Barulho dessa chuva maravilhosa que estou iniciando e começando outro vídeo com vocês e para vocês. Olá, maravilhosas e maravilhosos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui, ó, para o nosso lindo e belo canal. Na verdade, já é boa tarde aqui, que eu estou gravando esse vídeo já de tarde, que já deve ser mais ou menos 3 e pouca da tarde. Já acordei um pouquinho tarde, né? Todo dia eu tô acordando cedo e aí eu já fiz bastante coisa também, né? Inclusive, deu uma limpeza ali lá do outro lado, onde eu comecei, e eu falei que eu ia continuar também, né? Já fiz algumas coisinhas também. E vou filmando aqui tudo que vai acontecendo nessa tarde aqui maravilhosa. Então, pra você que não é inscrito aí, não é inscrito, se inscreva no nosso canal, deixe muito, muito, muito like. E ative o sininho de notificações pra não perder nenhum dos próximos vídeos. Tô curtindo aqui essa chuva maravilhosa. Uma bênção, nunca mais tinha chovido, gente, pra cá. Era só sol, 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 sol. Porém, com a chuva, digamos que atrapalhou um pouco algumas coisas, né? Porque eu limpei lá do outro lado, como eu falei pra vocês, e eu toquei fogo. E na hora que eu tava tocando fogo, resolveu chover. E o veneno de capim, né, que eu apliquei ontem lá na frente da casa também, não era pra ter chuva. E a chuva veio e molhou tudo, ou seja, dinheiro jogado fora e tempo perdido. Mas enfim, né, fazer o quê? Paciência. Então é isso, gente, vamos começar aqui outro vídeo pra vocês. Eu vou começar dando uma limpezinha aqui, ó, na minha mesa que tá precisando. Então eu lavei umas louças e tá bem empoeirada, na verdade. Aí meu paninho tá aqui, aí vou usar esse, acho que é limpador. Ele já tá tão antigo que ele tá saindo aqui, ó, com sabor de laranja, a fórmula mais poderosa. Aí eu vou abrir aqui um pouquinho, colocar nesse pano. Esse pano ele já tá molhado. E dar uma passadinha aqui na minha mesa pra dar uma limpada. Ela tá assim, mas é só de poeira mesmo, ó, como passa e vai limpando. Aí ontem eu lavei minhas louças também, como ela tava bem poeiradinha, aí a louça deixou mais, digamos que, marca de uso. Aí eu vou passar esse paninho aqui pra dar uma limpadinha com esse produto maravilhoso. E esse produto de limpar, ele é muito, muito bom. Eu sempre gosto de estar usando ele. Vocês estão escutando, pessoal? A chuva caindo? Aí aqui tem mais é cisco mesmo, que aqui cai muito cisco do teto, como eu já falei pra vocês. Ai, deixa eu ver aqui. As prateleiras estão tudo limpinhas. Tá precisando mesmo só retirar a poeira novamente, né? Porque é muita poeira. Tirar essas coisas daqui e terminar de passar aqui. Pronto. Bem limpinho agora. Agora sim. Aí isso aqui foi os, como é que se fala, gente? Conjuntinho de banheiro que eu lavei, né? Aí vou botar ali pra dobrar. Vou colocar outro conjuntinho de banheiro. Aí tem essas roupas aqui também que eu vou precisar dobrar, que eu fui tirar as pressas correndo, né? Por conta da chuva, que minha avó disse que tava, ia chover, eu não acreditei. Aí quando eu me espanto só a chuva, aí eu vou dobrar também aqui daqui a pouco. Aí o conjuntinho de banheiro que eu vou colocar no meu banheiro vai ser esse aqui vermelho. Eu ia colocar agora, porém o chão ele tá molhado, né? Como eu acabei de banhar, como eu falei pra vocês, aí tá molhado. Então eu vou esperar enxugar pra depois colocar. Aí por enquanto eu vou deixar aqui, aí depois eu coloco. Meu tapetezinho também maravilhoso, eu lavei, aí coloquei aqui de novo. Eu tava até sentindo falta dele, inclusive. Tá branquinho, ó, limpinho, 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 limpinho. Tem só uma pena aqui. Essas galinhas que ficam me visitando aqui em casa. Jogar as panelas lá tudinho aqui no chão. Né? Planta linda, maravilhosa. Só também daqui tá linda, ó.
Acabei de limpar também meu espelho. Olha, ficou limpinho, gente. Pensa numa coisa que me agonia. É esse espelho sujo. Ai, fico agoniadinho. Aí eu peguei um paninho e já passei ali. As roupas eu vou já dobrar. Aquela dali está secando, né? Que eu tava usando pra fazer uns trabalhos aqui, como eu falei pra vocês. Aí, deixa eu ir aqui na frente mostrar pra vocês. É só trancar aqui minha porta. Deixa eu lhe mostrar pra vocês. Olha o solzinho como já resolveu aparecer. Essa chuva é só mesmo, gente, pra molhar, porque outra coisa não é. E atrapalhou também o remédio que eu coloquei. Ó, foi só pra molhar o chão. Esses montinhos aqui de mato já ia tirar pra poder eliminar eles, só que nem teve como, porque já molhou tudo, né? A chuva molhou. Não sei se o remédio que eu apliquei aqui nos matos vai adiantar, porque com chuva não funciona. Ó, como o solzinho já apareceu. Os passarinhos estão tudo cantando. Eita, deixa eu aqui ver como é que está a situação das coisas que eu fiz. Teve uma planta minha lá na frente que ela tinha caído. Eu pensei que alguém tinha derrubado ela, mas essa daqui caiu também, ó. Deve ter sido o vento que derrubou ela. Como ela tá aqui caída, coitada. E essa daqui eu plantei no chão. Pior que não tem nem como levantar ela, que ela caiu. Espero que ela levante. Essa outra parte aqui também caiu. Ó, como a chuvinha já passou, tá só o sol agora. Olha quem tirou para aproveitar a terrinha molhada. Pisa manso e esperancinha. Olha, chega ele já dormindo aqui no tempo. Que não tá nem preocupado com nada. Essa bolinha de pelo, né, príncipes? Deixa eu ir aqui na casa de Deusa, que eu fui lá por trás e tá fechado. E aqui também tá fechado. Eita, deixa eu ir voltar então. Não tem nem como entrar na casa de Deus agora. Que eu queria fazer um negócio.
Enfim, tudo concluído. É porque tem muita roupa. E as roupas que ficam aqui, eu vou tirando de baixo, vou puxando. Aí elas vão caindo, ó. Pra vocês verem que desse lado aqui é quase um pouco mais da metade do guarda-roupa só de roupa. Esse lado aqui é calção. E desse lado aqui, ó, só camisas. Aqui eu coloco as partes de coxa de cama. E gosto de colocar minhas bolsas também. Tudo arrumado já. Ai, ai. Pronto. Quer que me dá uma agonia, gente, ver minhas coisas desarrumadas. Eu não gosto, eu prefiro arrumar logo minhas coisas tudinho e deixar arrumadinha do que tá deixando minhas coisas bagunçadas. Me dá uma agonia que vocês não entendem. Outra coisa que eu tenho que fazer também é varrer essa casa aqui. Está precisando já. Eu creio que eu irei fazer logo isso logo, né? Mas eu vou primeiro lá na casa da minha avó rapidinho ver se ela já acordou. Minha água tá ali enchendo, ó. Que hoje não é dia de água, mas tá caindo, né? Porque eu fico desligando o registro, porque toda vez que ficar pingando, aí fica fazendo uma zoada enjoativa. Eu prefiro desligar o registro. Agora eu liguei mesmo só pra encher esse balde, pra eu não poder ficar sem água, que amanhã é dia de água. Pessoal, aqui eu já limpei meu ventilador, porque eu tenho um problema de rinite, aí não pode acumular muita poeira, a não ser onde vocês moram. Mas aqui, gente, é muita, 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 muita poeira que acumula nas coisas. Aí eu prefiro tirar logo, porque senão começa a irritar minha garganta, irrita meu nariz também. Aí eu preferi limpar logo aqui. Os nossos visitantes estão tudo por aqui aprontando, comendo isopor. Meu sobrinho, ele quebrou isopor aqui, eles ficou tudo comendo isopor. Não entendo por que, que eles comem isopor. Eu tava querendo, gente, ali tirar o cacho de bananeira, ó, mas minha avó disse que ainda não tá bom de tirar, só quando tiver amarelando, então não vou tirar agora não. Gente, aqui, ó, aqui nada se estraga. Os galos e os pintinhos, eles estão tudo aqui comendo mamão que eu acabei de abrir e dar pra eles, porque não presta esse mamão. Ele, de tão que demorou comer, ele ficou apodrecendo. Aí eu dei aqui pros galhos e pras galinhas comer. Eles estão comendo aqui, ó. Fazendo a festa. A esperancinha tá aqui bebendo água. Cadê a tua mãe? E nesse pôr do sol lindo aqui, ó. Tô indo ali comprar pão. Tô indo lá na padaria comprar pão agora. Tá muito, muito, muito lindinho esse pôr do sol. Olha o céu como tá lindo também depois da chuva que deu. E é isso, vamos lá. É. Tá salgado. Olha, pãezinhos comprados. Agora eu vou lanchar quando eu chegar em casa. Vim aqui na padaria rapidinho comprar esses pães. Olha como eu tava falando pra vocês, como o céu tá lindo hoje. Pra lá também, ó. Tá uma maravilhazinha nesse finalzinho de tarde maravilhoso. E é isso, agora eu tô voltando pra casa. E minha gente, meu lanchinho da tarde vai ser esse aqui, ó. Pão massa fina, pão massa grossa. Eu nem gosto muito de pão massa grossa não, mas ele tá tão bonitinho e ele deve ser gostoso também. Ele não é dessa panificadora que minha avó geralmente compra. Eu comprei em outro lugar, que é mais gostosinho, muito, muito bom. Aí eu vou tomar assim, irei tomar também um café com leite. Café, café, querem, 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 querem. Vou lanchar agora, gente, que já tá quase de noitezinha. Eu tô morrendo de fome já. Almocei um cozidão maravilhoso, nem mostrei pra vocês, esqueci. Mas na próxima vez eu mostro pra vocês o que eu irei comer, viu? Por aqui estou. Tô aqui no sítio, gente, conversando com Deus. Tá fazendo um frio que vocês não estão entendendo. Essa chuvinha que deu de tarde, que nunca mais tinha dado chuva, tá fazendo frio demais, demais, demais. Aí Deus acabou de tomar um café quentinho agora. Eu não vou tomar café quente agora, né? Eu vou jantar, porque já é quase 10 horas da noite. Vocês acreditam? Tava assistindo o jornal e acabei perdendo aqui na hora e de filmar mais coisas pra vocês também. Aí eu vou jantar que eu tô com fome agora. Gente, vocês já deixaram o joinha no vídeo? Não esqueçam de deixar o joinha, viu? Tô me esforçando bastante aqui pra poder gravar vídeo todo dia pra vocês, viu? Então me valorizem. Ai, que frio. Deixa eu mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Vou ver se dá pra vocês enxergar alguma coisa aqui, né? Porque tá tudo escuro. Olha como está por aqui, ó. Full estrequinha por aqui, tá tudo escuro, ó.
Deusa tá por aqui por trás. Uma escuridão que não dá pra ver nada, só as luzes dali do condomínio. Só. E é isso, deixa eu botar aqui meu jantar rapidinho aqui. Ó, nosso preguiçosinho capim dormindo, eu atrapalhando o sono dele. Quando tá esse tempinho frio, gente, ele só gosta de ficar dormindo. Dorme o tempo todinho. Aí, meus amores, irei jantar esse arrozinho quentinho aqui com bastante caldo, cenoura e carne, né? Hoje o almoço foi cozidão. Aí eu vou jantar esse cozidão aqui, né? Que ainda tem bastante. Eu queria jantar uma sopinha, mas não vou fazer não, porque como tem bastante arroz, pra não estragar. E é isso, jantar, querem. E é isso, vou jantar agora esse jantar aqui maravilhoso. Queria agora beber, né? Nem um copinho, é um copão. Não sei se vai dar pra ver a fumacinha saindo. Deixa eu ver aqui. Ó, copão aqui de café, bem quentinho. Acho que não vai dar de se ver essa fumaça saindo não. Tô vendo só por aqui. E é isso, gente, pra poder ver se passa esse friozinho que tá fazendo aqui. Pensa no friozinho. Café, querem. Ver se dá mais esquentada nesse corpo. Tô aqui com Deus conversando. Pensa no friozinho que tá fazendo. Demorar muito, vou me recolher pra eu ir pra casa dormir. Ainda tenho que pegar a terrinha dos gatos que eu tinha esquecido. Mas enfim, vai dar certo. Gente, já me despedi lá de Deus. Eu deixei Deus a dormir. Aí trouxe capim primeiro. E trouxe esperancinha depois. Eles estão aqui jantando, né? Que eu vim com a ração. Aí capim ficou miando pra querer comigo. Até pensei que ele não queria comer, que ele não tava com fome. Mas, pelo visto, eles queriam comer mesmo. Ó, isso aqui é esperancinha, meu amor. Isso aqui é capinzinho. Esperancinha dá pra perceber pela costa dele que tem a mancha branca. Mas dá pra diferenciar eles dois, né? Eu já conheço eles dois, aí eu consigo diferenciar bem. Acho que ele já tem um ano de idade, hein? Há quase um ano atrás, quando eu me mudei pra essa casa, primeiro adotei ele, capim, depois adotei esperancinha. Depois eu descobri que eles eram irmãos. Olha a diferença deles dois, como eles estão gigantes. Graças a Deusa também, que ajuda muito, né? A cuidar deles também, quando eu não tô. E Deus é a mãe e eu sou o pai. E eles estão aí, grande. Adotei eles, tava abandonado, desnutrido, coitadinho do bichinho, passando fome, tudo cheio de pira. Esperança ainda passou uma pira pra gente, né? Porque ele tava todo pirentinho, aí eu tinha que dar banho nele, né? Comprei um sabonetezinho. Tem tudo nos vídeos do canal, no começo do canal, quando eu peguei eles pra criar. Mas estão aqui, todos lindos, né? Graças a Deus. E é isso. Aí já coloquei aqui o conjuntinho de banheiro. Tem o tapete. Tem essa outra parte aqui que eu gosto de colocar aqui, ó, embaixo da pia pra poder não molhar o chão. Aí a outra parte eu coloquei aqui no sanitário. Aí esse tapete aqui eu sempre botava ali. A esperancinha gosta de deitar, né, nos meus tapetes, encher o bichinho de pelo. Aí pra lavar era uma dificuldade. Aí com dicas de inscritas minhas, elas disseram que era pra me botar o tapete dentro do banheiro e fechar a porta. Aí toda vez antes de dormir, eu fecho a porta pra ele poder não ficar deitado aqui. Porque se ele deitar aqui, gente, ele enche isso aqui de pelo. Aí ficou horrível pra poder lavar. Aí o banheiro também já enxugou. E ficou assim, tem até uma inscrita minha que ela gosta, toda vez que eu posto aqui esse conjunto, ela gosta muito, ela comenta bastante, que acha muito lindo esse conjunto aqui, realmente ele é muito bonito. E ele ainda tá ali comendo, ó. Pensa num gatinho que come, esperancinha. Meu Deus do céu. Aí essa outra parte aqui desse outro conjunto eu tinha colocado aqui pra secar. Já até secou, aí eu vou dobrar lá e colocar lá no lugar dele. Né, príncipes? E aí vocês olharam a sacopada de café que eu tomei, né? Eu só tomei porque não tá tão tarde, né? Eu que vim me recolher cedo mesmo, porque tá fazendo um friozinho bom. Aí eu me recolhi cedo. Deixei a Deus entrar também. Aí eu vim pra cá, pra casa. Aí eu vou assistir um pouquinho de televisão aqui agora também. Vou ver se tem algum vídeo aqui de alguém que eu goste de assistir, se não tiver... Eu vou assistir jornal, porque tem um jornal 24 horas aqui no YouTube também, né, da Record, que eu gosto muito de assistir o jornal da Record, acho muito melhor do que as outras emissoras. Tá tendo também show aqui do Agile Safadão, e algumas coisas aqui também. Eu gosto muito de escutar também, gente, a Marília Mendonça, todo dia eu escuto ela. Ah, eu sou muito, muito fã dela, pense. E é isso, gente, eu vou ficar aqui um pouquinho, sentado assistindo televisão, aí qualquer coisa...
Eu volto e gravo mais aqui pra vocês também, viu? Espero que vocês estejam gostando de acompanhar essa minha tarde barra noite também. Que eu pensei que eu ia gravar só de tarde, mas eu comecei a gravar à noite também, né? Algumas coisas aqui pra vocês. Obrigado pela companhia, viu? Desde já. A gente, tomei aqui um banhozinho maravilhoso. Ô, banho bom. Aí tô aproveitando, né? Aproveitei aqui que geralmente antes de dormir, eu sempre gosto de fazer assim uma reflexão, né? Pensar um pouco sobre a minha vida, tudo que eu passei até o dia de hoje. Aí eu fico dizendo assim, que eu dou muita gratidão a Deus, né? Pela minha casa, pelo meu canto, pela minha cama, né? Hoje tá fazendo frio, quantas e quantas pessoas estão no frio, né? Na rua, sofrendo. E eu pelo menos tenho minha caminha, tenho meu ventiladorzinho, minha coberta, já jantei também. E fico olhando pra minha casa assim, por mais simples que seja, né? Mas tenho umas coisinhas. E fico pensando em tudo isso assim que já passou. Então eu fico dando assim graças a Deus por eu ter um teto, né? Ter conseguido alcançar essa benção da minha casa própria, graças a Deus, né? Não pagar aluguel nem nada. E independente assim de tudo que já aconteceu, que eu já passei, né, das dificuldades, e até hoje em dia mesmo, mas eu só dou gratidão a Deus, né? Algumas inscritas, inscritos que já me acompanham desde o começo do canal, sabe, a luta, as coisas que eu passei, algumas coisas, né? Eu acho que eu contei uns 20, 30%, né? As outras coisas nunca contei. Um dia, quem sabe, eu conto. Mas dou gratidão a Deus pelo meu canto, pela minha casa. Tô muito feliz, independente de qualquer coisa. E reforçando aqui o poder que a gente tem, né? O poder da nossa mente, o poder de pensar e atrair. Que eu queria muito, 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 muito minha casa mesmo. E eu consegui, graças a Deus. Não foi fácil, né, gente? Nada é fácil nessa vida. Nada vai cair de paraquedas. Eu me esforcei muito, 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 muito para ter essa casa, para ter esse canal também. Só Deus sabe as lutas que eu tive nesse período que eu tive e tem nesse canal até hoje em dia, né? Só Deus sabe o quanto eu lutei e luto para estar trazendo conteúdo para vocês, para estar postando. Mas esses dias assim eu tô com uma fé muito, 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 muito grande dentro do meu peito dos milagres que Deus pode fazer na nossa vida. Basta aguardar e crer e confiar, né? Porque é tudo no seu tempo. E Deus age na nossa vida. Então é isso, gente. Eu queria mesmo aqui passar essa mensagem pra vocês, né? De alguma forma. Sempre que eu sinto alguma coisa assim, eu sempre acho bom compartilhar pra vocês alguma coisa que vai servir de exemplo, pode servir de inspiração também. Às vezes tem pessoas que precisam dessas palavras, assim como às vezes eu preciso também. Então é sempre bom comunicar. E eu tava até com saudades de conversar com vocês desse jeito, né? Que nunca mais eu tinha conversado assim. Sempre eu gostava de deixar uma mensagenzinha no final. E relembrando aqui os velhos tempos. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar minha tarde e minha noite. Obrigado pela companhia. Deixe muito, muito, muito like nesse friozinho maravilhoso aqui. Eu vou me despedindo de vocês. Irei dormir agora. E é isso. Vou deixar uns videozinhos no final. Não deixe de assistir, ó. Beijo no coração e até a próxima. Tchau!